你好，走开 ，OK， 动词。
Se você gostou do conteúdo desse vídeo, deixe o seu like, curta, compartilhe, ative o sininho e se inscreva. Assim, toda vez que postarmos um novo vídeo aqui no canal, você será avisado pelo YouTube e não vai perder nenhuma novidade do canal. Muito obrigado e até o nosso próximo vídeo!